Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Darilho e no vídeo de hoje vocês conferem mais aventura da H1Z1 e dessa vez a gente nasceu perto de Pleasant Valley pra arrumar treta com os gringos e ver o que vai dar. Espero que vocês gostem. Olha, tem um zumbizinho aqui na cola. Galera, eu tô jogando no servidor... Vem cá, zumbi safado. Toma na nuca! Então, galera, eu entrei no servidor Another Day e... em busca de treta. E eu quero ver o que vai dar, galera. Nasci aqui perto da igreja, geralmente a igreja sempre tem muita gente. É um dos lugares preferidos da galera pela quantidade de respawn, de itens que geralmente dropam lá. E também pra rezar em nome de Jesus. Eu vou chegar lá apertando F2 em nome de Jesus. Vamos ver no que vai dar. Queria agradecer a todo mundo que tá acompanhando o canal, os inscritos do canal. Vocês são foda. Sério mesmo, eu amo todos vocês. Tudo que vocês estão fazendo pelo canal, por mim, cara, é sensacional. E eu quero tentar retribuir da melhor forma possível pra vocês, beleza? E, galera, já são mais de 4 mil inscritos. Isso é muito... Cara, é um número absurdamente bom. Eu tô muito feliz com isso. Muito obrigado mesmo pelo apoio de vocês. E vamos fazer essa família crescer cada vez mais. Tomei uma porrada aqui. Por isso a cara feia que eu fiz assim. Vamos pegar uma machete... Não, Hatchet ele costuma dar mais porrada mais rápido. Ver se tem algum item aqui, tem uma cama. Aqui tem uma coisa. E queria agradecer a todo mundo que está acompanhando o canal. Se você está chegando agora no canal, seja bem-vindo à família dos Roscudo. É a roscada dos gringos que trouxeram vocês até aqui, eu acho. E não tem nada aqui, deixa o machado pra lá. Tô tomando porrada aqui à toa, pula! Deixa eu tirar essa bota aqui pra fazer menos barulho. Fazer mais uma flecha aqui. Na igreja não tem nada, igreja de Jesus não tem nada. E tem um nativista aqui, ó. Que legal. Show. Ótimo para a noite. Por isso que muita gente vem pra igreja, porque tem... Uou! BR? Hello, man. Hey, brother. Do you believe in Jesus? Can you speak? Can you speak? Pô, eu não tô ouvindo o som do cara. Será que eu... Oh, brother. I don't really deal with the organized religion. Come here, brother. Come here. Let's meet Jesus here. Come here. Do you believe in Lord Jesus Christ? I must confess my sins. Yes, you're a sinner. Confess our sins here to Jesus, oh Christ. I'm gonna slit my own throat for Jesus. No, let me do it don't for you. Do it. Let me do it Billy, for you. Don't do it. No, man. I'm gonna kill you in the name of Jesus, Rhodey. Okay, stay I'm here. I'm going to sacrifice myself to the Dark Lord in Jesus' don't house. Do yes, do it. Do it, Rhodey. Do it. Oh, who's here? Becky. Leave him alone, Becky. Hey, Becky. You are a sinner me. Too. Kill Becky, don't kill wait, us! Wait, don't wait, kill wait. Them! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Tem um filho da puta aqui! Caralho, eu vou matar esse gringo. Don't shoot us, man! We are. I have no more bullets, that's my one bullet. Come here, brother. Don't kill. Yeah, bitch! Na mira! Oh my god! He yeah, tried to kill you, man! Nobody can heal you. He was lying. He has a lot of weapons here. Bro. Yeah, Becky's friends with Sheriff. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Rhodey. Come here, Rhodey. Oh. Do you know the... Rhodey. Wait, do you know those shirt guys? Yeah. Rhodey. Yeah, they're fucking assholes. Come here, Rhodey. Come here, Rhodey. Vou fazer o cara se matar. Becky just joined Rhodey. The Sheriff not too long ago. Rhodey, please. Kill yourself in the name of Jesus. No, I'm sacrificing myself to the devil. Yes. I didn't kill myself for Jesus. Okay, do it now. Do it good. I can't do it to myself. Here, you do it. I'm gonna kill you. Crouch to the Lord. Wait, you gotta use the knife, not the axe. Okay, where's the knife? Give me the knife. It's right here. Oh my god, eu tenho maluco nessa porra. Vou sacrificar em nome de Jesus. I'm gonna sacrifice you in the name of Lord and... Here, wait. Let me do something real quick before I get sacrificed. Before you do it, just press F6 to prove that you love me. I need to trust you. Press F6. F6. Oh, yeah. Oh, my God. Oh. That was your final words, man. Thank you for this, and
Sorry for that, bro, but I need to sacrifice you. Have a good life. Yes, dude! Did you see Jesus? I give myself to you, Dark Lord. Oh my god, you're talking! Accept my soul. Oh my god, I'm gonna eat your tripas, você como é que fala? Oh, yes. The answer for rises again. Yes. Yes, man. Here for you. Oh, brother, thank you very much. Hey, bro, there's some bullets over here, actually. Look to the left when you come up the altar. Oh, there's... Oh, thank you. Tem uma R15 aqui. Caralho. Go get him, boy. Oh, caralho. Olha que maravilha, chama R15. O cara... Eu matei o cara e ele foi amigo comigo. Tá tudo bem, então. Fica tudo certo. Vou dar esse antivídeo aqui no chão. Vê se a faca cabe aqui. Cabe. Então é isso aí. Beleza. Caralho, velho. Mais uma porrada que eu tomei aqui. Então sacrifiquei o cara pra Jesus. Só tem gringo louco nessa porra. Vamos seguindo em frente aqui. Vamos seguindo em frente aqui. Tem que fazer mais munição. Ah, lá em cima tem um negócio de munição, eu acho. Se eu não me engano. Tem sim, tem aqui. Vou fazer mais munições aqui. Galera, só tem gringo doido. Só tem... Ah, munição de AK, cara. É munição de AK. Não tem AK, vou desmantelar pra fazer munição de pistola. Pelo menos a pistola, ela... Acho que ela tem um dano potente. Munição de Magno. M9. Vou continuar aqui. Então, galera, vou aproveitando. Eu gostaria de agradecer a todo mundo a participação de vocês. Sensacional. Na live, cara, vocês são muito foda na live. Sério mesmo. Eu nunca podia imaginar que eu ia ser tão... Eu ia ficar tão contente em trazer uma live assim. E ter tanto retorno. E vídeo também, cara. Porque eu não vou deixar de fazer um e deixar de fazer outro. Eu vou fazer os dois assim que possível. Deixa eu fazer... Peraí, tem que descobrir como é que faz bala. E não quero ficar de costas não, que de costas aqui é foda, cara. Deixa eu ficar de frente, porque se vier alguém já tô vendo. Enquanto eu falo com vocês. Cara, como vocês podem ver, só tem gringo maluco nessa porra. Então, a gente mata eles for fã, pela diversão. Não gosto de matar BR. E eu gosto de fazer amizade com BR. Fazer munição de ponto 45. Dá pra fazer 5 balas de ponto 45. Que é M19, que eu tenho. A R15 fica pra depois. Eu tô... com uma durabilidade baixa da pistola, mas tudo bem. Beleza, 6 balas, dá pro gasto. Vamos seguindo em frente. Vamos para a cidade, vamos ver se tem alguma coisa na delegacia. Além de treta, teta, e vamos lá. Vamos ver no que vai dar. Tem uns zumbis ali, zumbis pra cá. Deixa eu matar esse zumbizinho aqui, pra ver se eu faço ele. Opa, errei tiro, que noob. Toma, nada de loot. Beleza, vamos seguindo em frente. Vou pelo aqui, porque pela estrada fica muito... chama muita atenção de quem tá vindo por longe, além dos zumbis que estão atrás de mim. Chama atenção na estrada, você fica bem atraente, né? Você fica bem... Ó, vem um zumbi correndo lá pra cima do morro. Acho que tem um player ali. Tem uma base ali? Não sei, vamos ver. Tem um player? Tem base ali. Eu vi um zumbi correndo. Pode ser zumbi bugado, ou então é player. Ele correu pra cá, mas fugiu. Olha essa casa, cara. Tá cheio de player. Tá cheio de zumbi ali, quer dizer. Deixa eu dar uma olhada, ver se eu não acho player ali. Cara, quando tem muito zumbi perto, geralmente é player na área, tá? Então, vamos ficar ligado aqui. Antes de ir pra delegacia, vamos entrar nessa casa aqui. Ver se a gente não acha nada. Aqui não tem nada. O que é isso? Uma faca, uma machete. Vamos ver se acha munição aqui. Geralmente aqui tem munição. Não. Ah, tem sim. Ponto 45, show. Já foi útil essa casa, pelo menos uma bala. Beleza, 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 beleza. Vamos seguindo por aqui. Mais munição de 9 mm, legal, legal. Dá pra fazer munição depois. Beleza, vamos seguindo pra outra casa ali. Essas casas geralmente costumam ter bastante item bom. Battle Royale, tá uma loucura. E nesse modo normal, do servidor normal, costuma geralmente dá item bom também, não tanto quanto no Battle Royale, obviamente, obviamente. E galera, eu queria agradecer a todo mundo que respondeu ao vídeo do sugestões para novos jogos para o canal, além de H1Z1. Eu quero deixar bem claro que eu não vou deixar de fazer H1Z1. H1Z1 é o jogo que eu mais jogo atualmente, é um jogo muito legal, tá todo mundo gostando. Então vou continuar trazendo H1Z1 para vocês e vou querer trazer outros jogos para o canal.
Aliás, eu comprei um jogo chamado Outlast, vou fazer uma série, vou ver se fica legal, se vocês gostam do retorno. Espero que vocês gostem. O que acontece, cara, eu não costumo jogar terror, nunca joguei terror, na verdade. É Resident Evil, mas não costumo ser tão susto assim, quer dizer. E eu não costumo nem ver filme de terror, cara, nem cinema, nada. Minha namorada gosta, mas eu, a Darília gosta, mas eu não costumo gostar muito não, velho. Porque eu não costumo pagar pra tomar susto, eu não gosto de pagar pra tomar susto, mas nesse jogo de terror, cara, eu quero encarar esse medo e vocês vão ver cagando, literalmente, nas calças. Vou ver se tem alguma coisa aqui, ó. Pleasant Valley, beleza, estou entrando, já estava. Tudo bem. Essas casas aqui geralmente não dão... Que isso aí, tem de player? Tem uma AK aqui, cara. Tem player aqui, tem uma AK aqui. Joga essa porra fora, quero AK. Olha que maravilha. Opa! Tava recheado esse cara, hein? Tinha até a chave de algema aqui. Legal, legal. Tem zumbi entrando aqui, eu acho. Tem uma AK-47. Vou deixar a AK-47 aqui no... vou deixar a R15 no chão. Vou pegar a AK-47, que ela é automática. Nova arma do jogo. Já peguei ela no Battle Royale. Muito bom mesmo. Quem tá chegando perto da AK-47, ouve aquela rajada, velho. Toma um susto absurdo. Morreu por quê? Porra. Toma um susto absurdo, cara. Ai, ai, ai. Ah, pensei que tava chegando. Opa, opa, opa. Opa, opa. Vê se tem loot aqui do zumbi, que é de bom, que ele dropou. Boné, vou rasgar. E vamos seguir para a delegacia. Eu vou tentar invadir a delegacia. Pra tentar... Não tem munição. Eu tinha munição de AK-47. Gastei ela pra fazer bala de pistola, não tem problema nenhum nisso. Vamos parar de ficar por aqui e vamos pra delegacia que importa. A AK-47 dá uma rajada absurda, dá um susto quando você passa por perto. Fica que nem louco, nem... Você fica, caralho, tiro! Vamos pra delegacia aqui na frente. Deixar no auto-run. Tomar uma água por enquanto. Galera, vou deixar o salve para o final do vídeo, beleza? Opa, tiro. Opa, caiu aquela tampa aqui, mas tudo bem, não tem problema não. Que é um lugar que os gringues gostam, se vocês me entendem. Bom, vamos seguir em frente. Botar a pistolinha na mão. Alguém deixou marcar lá em cima. Tem uma torre de observação ali, cara. Eu detesto essas torres, detesto. Eu gosto, se eu tivesse uma base eu adorava. Mas eu não tenho base, não costumo fazer base. Porque eu sou um andarilho. Mentira, porque eu não tenho amigos para fazer base. Mentira, tenho sim, mas eu não tenho um saco para fazer base. Vamos ver na delegacia aqui se tem... Ó, tem... Ah, pensei que era player, um zumbi. Jedi Ninja. Jedi Ninja. Deixa eu entrar por aqui. Vai, vai, vai pra porta. Ó, vamos ver se eu consigo... Ó. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhada. É BR? Não. Vamos pra treta com os gringos. Pera aí. O que ele tá falando? Ele tá falando alguma coisa ali. Ó, ó. Ó, tem cara marcando na porta ali. Se entrar ali, é foda dessas mesas aqui na porta. É porque você não consegue entrar, tem que entrar agachando e devagar. É a estratégia dos caras, né? Estratégia. Ai! Que foi isso aqui? Que foi isso aqui que eu tomei? Que foi isso? Porra de zumbi? Não sei, Eu não sei o que foi isso. Deixa eu usar gás aqui rapidinho. Acho que foi tiro, foi uma rabiscada. Olha ali, é player. É player atirando, acho que de crossbow, de flecha, sei lá que porra que é. Eu vim por aqui. Cara, que porra é essa que eu tô tomando dano? Que porra é essa, cara? Que porra é essa que eu tô tomando dano, da onde? Que bug é esse, cara? Se alguém souber, escreve no comentário aí que eu não sei o que que é. Não sei mesmo, deixa eu entrar aqui. Aí tinha um zumbi aqui dentro, cara. Será que era isso? Zumbi filha da... P. Fica aí. Olha que zumbi safado, cara. Tá batendo... Tá me atacando... Caralho! Caralho! Que isso? Que isso? Que bugado! Meu Deus! Vou sair daqui. Tem um player ali, cara. Hello? Olha, cara. Eu tô tomando porrada que eu não sei nem da onde. Olha isso, cara. Ah, vai se ferrar, velho. Que porrada é essa que eu tô tomando? Ó, tem um player ali, ó. Hello? O que
Cara, que bizarro, velho. Que porra. Que foi isso aí, galera? Alguém sabe o que tá acontecendo? Que apareceu um zumbi na minha frente. Ali, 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 ali. Ali, ali, ali. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu pegar daqui. Filha da mãe. Fugiu. Tá ali, tá ali, tá ali. Bota a cara. Bota a cara. Ah! Filha da puta! É BR? Pera aí, isso é BR? Puta, eu tô tomando porra de zumbi, cara. O zumbi tá muito fudido. Hey, man! Stop! Stop! You stop! Ok, stop! Stop, stop! No, you stop! You're shooting me, like, randomly. Fuck you! Ok, stop, man! Stop, man! No, you stop! Puta que pariu, velho. Esse zumbi tá me fudendo, velho. Cara. Cadê esse cara? Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Acabou minhas balas, cara. Ele foi esperto, ele conseguiu pular. Vamos atrás desse cara. Se for pra matar ou pra morrer, não importa. Vamos seguir aqui. O cara correu que nem um louco. Eu tô com 100 bandagem, eu tenho que fazer bandagem. Qualquer porradinha, eu vou ficar sangrando até a morte. Ele correu pra cá, né? Ele deve ter se escondido, medroso pra caralho. Eu achei que era BR, eu vi config, alguma coisa. Agora eu não sei pra onde que ele foi. Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Tá ali, tá ali. Ah, ele entrou na base? É a base dele? Vai dizer que a base é dele. Ele tá com arma, não sei se tá com munição. Cadê esse puto? Tá ali em cima. Tá ali em cima? Agora eu não sei. Não, puta, velho. Eu viajei ali, viajei. Perdi o cara, velho. Vamos tentar achar ele aqui. Porra, eu entrei ali, eu achei que era algum jogador ali em cima. Perdi o cara. Que merda. Acho que ele correu pra cá. Se eu fosse eu, teria corrido pra cá. E entrava aqui. Teria entrado aqui. Vamos pensar. Se eu fosse eu. Mas não é. Teria entrado aqui. Não tá, cara. Perdi o cara. Gastei 5 balas. Acertei ele. Tava de colete. Por isso que ele não morreu. Não atirei na cabeça também. Não consegui atirar na cabeça. E acabei. Puta, perdendo a vítima ali. Mas eu vou entrar. Vou peitar essa porra aqui. Vou tentar entrar na delegacia. O cara provavelmente já curou a vida toda dele. Eu vou fazer o seguinte, eu vou vir pra cá, vou rapidinho aqui. Vou fazer umas bandagens pra poder. Eu tô achando esses zumbis muito bugados, cara. Eu não sei o que tá acontecendo. Eles estão vindo de uma maneira tão absurda pra cima da gente. Chegou a aparecer, a teletransportar aparecido. Não sei se é meu computador, conexão. Aí, aqui! Tipo isso! Tipo isso! Você toma um dano, você não sabe da onde você tomou o dano. Aqui, plá! Parece que você tomou um tiro. Parece que tomou um dano de flecha, parece que tomou uma porrada, um corte, que deve ter sido do zumbi, provavelmente. E aí tu fica sangrando. Olha aí, já gastei bala, munição pra. Munição, bandagem pra caramba fazendo isso. Vou fazer de novo. Vou fazer novamente mais uma bandagem. Deixa eu comer isso aqui e partir pra cima da delegacia. Tinha um player ali armado, vocês viram. Eu tenho como fazer mais bala de pistola agora, mas eu tenho que achar a mesa. Zumbi, filha da mãe, sai daqui. Tem um monte de zumbi perto da delegacia ali, cara. Vamos ver o que vai dar. Quero treta! Quero treta! Se alguém souber o que tá acontecendo, se é um bug, me avisa no comentário. Eu não sei se é um bug, se é alguma coisa do tipo. Mas eu quero pegar essa delegacia aqui. Ah, zumbi. Hey, brother. Ai, caralho. Ai, caralho. Ai, caralho. Hey, Snowball. What the fuck are you doing, Snowball? Get the fuck away, man. Get the fuck away, man. Caralho, deixa eu entrar na delegacia agora. Ai, cara, filha da puta. Ah, morri, caralho. Motherfucker gringo. Galera, é isso. Já valeu por ter sacrificado o cara na igreja, matado o gringo, velho. Que entrou lá, trolando a gente ali, tentando não deixar sacrificar o cara em nome de Jesus. Meus amigos, espero que vocês tenham gostado do vídeo hoje. Por favor, deixe seu curtir, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal para continuar acompanhando a série da H1Z1 e outros jogos que vem por aí. Muito obrigado e um forte abraço. Agora chegou a hora do salve para os inscritos no canal e quem pediu.
E quem quiser um salve, deixa no comentário que eu vou ler e vou pegar umas pessoas para dar um salve, beleza? O salve vai para Nagasawa, Japão e todos do Farofa Games Raw, Bart Simpson, Pedro Marcos, Pecados Games, Breno Guimarães, Antônio Fracão, Trindkill, Mr. W Game Balístico, Juliano de Bruxelas da Bélgica, um abraço para a Bélgica, Vitor Mendes, Michel Okonski, Vini Gamer, Estranho.com, Ricardo Guimarães, Jonathan Henrique, desculpa, Anderson Almeida, Giovanni Oliveira, Lucky, Irish Boy, Nova Era Team, FN Batata, Gustavo Garcia, Londrina, Tio Patinhas, Danger Risk, Bacon Tent, Guilherme Gustavo de Manaus, Eduardo Wegner, GameBR, Nicolas Machado, Wrongfire, Mail One, Marlon Ancheta, João Pedro Gamer, Denis Eduardo de Azevedo, Loucos por Minecraft, Bruno e Galera de Natal, Rio Grande do Norte, Emerson Alves, Neto Gonçalves, Giovanna Freire, Lucas Oliveira, Ethan Martins, Felipe Oliveira, Bilada, Titã. Galera, um forte abraço para vocês, um salve especial para vocês nesse final de vídeo. Muito obrigado por acompanhar. Essa é a parte extra do vídeo que eu estou dedicando para os salves. Beleza, meus amigos? Muito obrigado e um forte abraço número 2.